pra vocês? Espero que sim. Bom, o vídeo hoje é super legal. Eu mostrando a vocês fazer bolinho de chuva. E também, gente, se você escutar alguma voz de uma criança, é por causa que é do meu primo, que eu tô na casa dele. Então, se você não quer pegar essa rotina, 2 ovos. De uma xícara de açúcar. Vamos precisar também de farinha de trigo. Vamos precisar de leite. E de fermento. E quando ficar desse tom, você para de misturar. Você vai precisar de uma ajuda para um adulto para botar o óleo no prato, o papel toalha, e vamos botar aqui o bolinho. Eu vou ajudar ela para fazer a mistura com açúcar com canela, para botar no bolinho. Foi esse. E os ingredientes que eu usei vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos, me segue nas redes sociais. E também agora veja eu comendo. Se inscreve no canal.